preparador sou. Há uma porta que tem que se abrir. Abrir os meus olhos espirituais pra que eu possa ver. Há uma semente que tem que brotar. Existem vontades que tem que morrer. Morrer para o mundo e viver para Deus. E o adorar, adorar a Deus. Viver no seu altar, adorar a Deus. E me existem vontades que têm que morrer. Morrer para o mundo e viver para Deus. E o adorar, adorar a Deus. Viver no seu altar, adorar a Deus. E me you mean-